E fala galera, quem fala aqui é o Lucas Editor, trazendo mais um vídeo novo pra vocês. E recentemente teve a volta das batalhas, pra quem não sabe, no QG da aldeia, no QG da batalha do Coliseu e entre vários outros lugares. E as batalhas mal voltaram, mas já tá tendo vacilos, os MCs já estão vacilando. E eu selecionei algum desses vacilos recentes que quase ninguém assistiu, vacilos novos. E como é de costume, eu vou mandar dois salve agora no começo do vídeo e mais dois no final do vídeo. Então comenta aí se você quer receber salve no próximo vídeo. E os salves vão para o Matheus e também para o Naco, que sempre estão assistindo os vídeos. Tamo junto, muito obrigado por acompanhar o canal. Eu vou ter que falar, eu tô preso de meia tigela. Eu pego leite condensado e faço um maracujá. E eu sei que agora você é vacilão. Com esse teu flow azedo parece com música que eu fiz. Botei muito limão. Com certeza muita treta. E com essa cara feia chupou ele, fez careta. Eu falei que você que era o limão, meu parceiro. A mamãe era uma... Papo de mancada. Eu nem vejo destino. Você nem vê o destino. Fica suave, aliado. Eu tô no presente, não vejo futuro, mas sei do meu passado. Irmão, se uma pica vai na minha boca, infelizmente agora não pega camarada. Vai tomar no seu cu, rima aí, bochecha inflada. Ah, você fala de saco de pancada e o seu parece um saco de laranja que vendem na estrada. Para, tu para com essa essas rimas decoradas. Não fala de laranja até opaco, porque em matéria de laranja você chupa até o saco. Aí eu... vai levando a maldade e a o verso já é constante, você fala de laranja porque seu flow é irritante. E aí, você sabe que agora eu sou perverso. Sinceramente, vocês não ganham desse verso. É a laranja irritante, eu sou sensei. Oi maçã, oi otário, vim aqui e te ganhei. Aê! Assistiu o antigo. Tô matando tu e teu amigo. Puxando pra peneira, chia, assinou o próprio fracasso. Falou de chupa saco e é por isso mesmo que eu faço. O relógio... Seu bolando fininho, mas mano, cê sabe no proceder. Você só é o cara que todo mundo quer comer. Aê, na moral você se perde. Eu sou o que querem comer e você é os que consegue. Aê, caralho, falei errado mesmo. Foi. Rima se acorda, você foi comer a minha prima e do nada ela queimou a sua borda. Nada a ver, meu fi, isso foi lá em Itapevi, na borda dela. Falei pra sua prima, pô, dia das mulheres, o que você quer de presente? Ela falou, você pode trazer sua piroca, um refri, um cachorro quente. Pô, vou botar de naveira. Você tá ligado que o pica vai chegar agora. Amanhã é segunda-feira. Tem que acordar cedo, tem que trampar cedo. Isso que é f***, isso que é f***. Entendeu o papo, meu parceiro, agora? Que não tá na moda. Ela falou, pô, Christian, você tem que acordar cedo. Eu acho que eu tô com medo. Eu falei, relaxa, você tá com medo da minha pica. Pode ficar tranquila que eu meto o dedo. Cortando cebola. E você que viu essa cena é o meu mano Mike, mano manja rola. Tá ligado? Você viu essa cena, mano, eu causo homicídio. Depois que essa cena aconteceu, tu mandou mensagem pedindo vídeo. Mano, você cortou o pau mesmo, é sério? O seu pau então agora deve estar dentro de um necrotério. Na moral, não avalia. Foi se ele tá morto, seu pau nem subia. Próximo passo, pegar o dedo e enfia no... Aê, tá ligado, irmão, não tenho medo. Cê acha que cê vai me ganhar só mostrando o dedo? Vai ser o c*** mesmo, mano, a rima não é rara. Rima é verso e prosa, prosa, prosa. Na doia não pega mina, mina, mina.
só pega a menor. Treta, treta, treta. Eu vou matando esse carro, aguenta, aguenta, aguenta. Enquanto eu pego a venenosa, cê se mata na punheta. Vamos, vamos, vamos. A sua rima é horrorosa, rosa, rosa. A sua rima é horrorosa, rosa, rosa. Só me não tira do que é brocha. Igual meu mano Christian, não deu certo. Choque de fusca. Falou de pornô, isso é uma lástima. Nunca mais acessou esses vídeos porque viu a prima em três páginas. Vamos andando no improvisado. Foi ver o bagulho do Mike no X-Video. Aí tava lá. Que logo te engana fazendo aquele jeito que você já faz o drama. O Roberto faz a rima, cê só me ganha na cama. Eles tomam a drama, você tá em história. Meu mano, que eu vou aqui no repente. Tu só ganha a batalha, só que não é inteligente. É o Mike, do repente eu vou improvisar. Só ganha quando a premiação foi implante capilar. Rima de cabelo, vai pra com essa sobissola grande, vai virar curva de rio. E vai dar moleque, aqui tu é pé de freque. Eu tô ligado, vou montar no seu jegue. Na moral, meu mano. Professor, tarafa do cara, eu vou explicar. Você falou que eu que ia aceitar no poste. Logo o Mike foi ver no vídeo do Orochi que você estourou a sua fimose. Nada a ver, por isso eu vou rimando agora no proceder, chupando Orochi na improvisação. Tá bom, tem mais uma, tem mais uma, tem mais uma. Esse cara quer falar de pizinho, mano, já passou agora na improvisação. Não é piozinho, tá babando o cara, o pitinho do piozinho tá na sua mão. Não adianta ser não ter levada, nunca freestyle, cê não manda nada. Eu te quebro sempre quando manda essa levada. Tá ligado, mano, você quer acelerar que sua rima nunca se compara. Falou que o pito do piozinho tá na minha mão, então eu tô passando o pito dele na sua cara. Essa batida, cê é pra tirar os menor. Mano, olha você, minha missão foi concluída. Pô, cê tá ligado que essa ainda falha. Pode ver que é rima improvisada pura, que só às vezes a gente engasgar na batalha. Pode engasgar, não tem problema, porque cê sabe, mano, que eu não retalho. Não tem problema você engasgar, você travar, porque o ser humano é falho. Mas eu faço o meu freestyle, você tá ligado, eu bato no peito. Por que cê tá gaguejando contra o Ving? Isso é medo ou isso é respeito? E o final do vídeo foi esse, família. Espero do fundo do coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal, que isso ajuda bastante, não só o canal, mas o cenário de batalhas a crescer cada vez mais. E estão crescendo cada vez mais. E tudo isso é graças a vocês que curtem e assistem os vídeos. Tamo junto de coração. E como prometido, vou mandar mais dois salves. E os salves vão para o Matheus Pereira e também para o Emerson Ferreira. Muito obrigado a vocês dois por ter comentado no último vídeo. Se você quiser ganhar um salve, é só comentar nesse vídeo que eu vou te mandar no próximo vídeo. Também tá tendo um vídeo recente aqui aparecendo na tela. Então dá uma olhadinha que tá muito top. E aí, vocês são férias demais. Tamo junto.